Thank you.
próxima corrida será no circuito de Spa-Francorchamps, uma pista tão imprevisível que somente 6 pilotos de grande prêmio ganharam nela mais de 2 vezes.
Thank you.
operações na elevação testam a aceleração e a frenagem do carro, e as colinas e vales limitam a visibilidade. A próxima série apresenta circuitos oscilatórios que testam carro e piloto. They operate on the bleeding edge of physical possibility. Some are made in batches so small and at such dizzying expense that you have to be invited to buy one. Many combine batteries with petrol to make more power and use materials you'd usually find on a spaceship. All of which has led to a new ground-based space race and unfathomable top speeds. These aren't just the fastest cars of their time. They're the fastest cars ever. Sua próxima corrida será no Rio de Janeiro. Os locais de frenagem são importantes. Tente não se distrair com o cenário.
Thank you.